Oi, boa tarde. Boa tarde, no que eu posso te ajudar? Eu queria alguma coisa para febre. Posso te fazer umas perguntas para ajudar a escolher melhor o medicamento? Claro, claro. É para ti mesmo? Não, não, é pro meu filho. E que idade ele tem? Ele tem 5, quase 6. E tu mediu a febre? Não, não, na verdade eu peguei ele na escolinha, daí eu senti que ele tava meio quentinho assim, mas não cheguei a medir com termômetro, não. E ele tá sentindo algum outro. Tem algum outro sintoma além da febre? Ai, não, só normalmente ele tá mais caidinho, assim, tristinho. Nesses últimos dias ele também tomou algum medicamento? Ele tava tomando um antibiótico que a pediatra deu. Só que eu não lembro o nome, eu acho que era Moxil ou alguma coisa assim. E também, uma vez por semana, a pediatra tinha dado umas vitaminas para ele de pros ossos, eu acho. Era amoxicilina? É, eu acho que era. Tá. E como é que ela pediu para te dar o antibiótico? Ah, eu vinha um copinho assim, junto com o remédio, daí eu tinha que dar umas 2 vezes por dia. Daí, só que eu acabei dando só 3 dias, porque eu acabei esquecendo no outro dia lá. E ele também parou de queixar, daí eu achei melhor parar assim de dar, né? E desde quando ele tá sem tomar o antibiótico? Ai, mais ou menos uma semana, eu acho. Tá. Então, assim, é importante não interromper o tratamento do antibiótico. Então, deve ser por isso que a febre dele retornou. E, além disso, o antibiótico eu não tenho como vender sem a receita, né? Então, é importante que ele retorne no pediatra, para o pediatra poder avaliar ele e daí dar o medicamento certo que ele precisa para ficar bom. Tá, moça, mas daí eu vou ficar sem o remédio pra febre, ele tá bem ruinzinho. Assim como eu te disse, é importante que ele seja avaliado, porque como ele interrompeu o tratamento com antibióticos, os germes da infecção podem não ter sido eliminados e é isso que pode estar fazendo ele ter essa febre de novo. Então era importante tu voltar no pediatra para o pediatra poder ver ele, tá? Ai, tá. Tá, vou ter que levar ele no pediatra, então. Obrigada. De nada.